direto. Sem erro, nem quis olhar, mas esse pedido assim mesmo, cara. Cola pra cá, menor R! Aê, paizão, cadê você? Então, mano, valoriza a oportunidade de estar na Leste, certo? Vamos fazer aquela vibe até o final. E aí, manda uns presentes aí pra nós, que nós já tá ligando a mesma fita, parceiro. Quem começa, firmão? Começa, quem começa? Então, o Saboá começa. Aê, Saboá começa! Já joga a mão pro alto aí, quebrado, já joga! Vem geral, começa, aí, vem! As duas vão voar! A terceira batalha aí! Vai levantar, volta com os barqueiros! Um, dois, dois! Deixa eu puxar o dedo. Parece que tu venceu, parece que se fudeu. Eu mando aqui na sessão.
pressão. Sua derrota tá salgada e não deu na composição. Aê, muito barulho pra essa batalha aí, tio. Aê, barulho pra um sonho com vontade, barulho pra quem gostou das rimas de menor R. Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Sabuô.